Vai raspar! É vidro elétrico? É. Faz de novo, vai abaixo pra ver. Ah. Entendeu? Corno? Tá gravando. Ao dedão. Nossa. Toma, meu querido. Vai lá nele lá, que é pra ele. Vai, vai lá pra ele. Parece que não tá saindo. Parece que não tá saindo. Parece não. Não tá. Você já colocou o chuco aqui? Não. Segura aqui pra ele, é o celular, pra filmar, vai Nossa, eu lembro outra vez do caminhão, você fez a mesma coisa, né? Foi o mesmo erro de novo. Nossa. Bela amizade, hein? Tá bom, senão fica muito enjoativo. Tá bom? Pode parar aqui? Gostoso, hein, cara? Delícia. Tinha que matar quem fez isso aí, sabia? Eu acho certo isso aí. Toda vez. Toda vez, a mesma história. Caralho, por que você avisa que você vai pintar as coisas, então? Você avisa. Não fala, cara. Eu te odeio, cara. O que você falou, advogado? Agora que... Não, o quê? Agora... Ô, cara. O quê? Ah, deixa quieto, não fala mais não. Desista. Desista. Agora o engraçado é que foi o grande que ele não tá lixando, né? Então, ah, tá. Olha que, olha que cara safado, Juninho. Você escutou o que ele falou? Não reconhece as coisas, Du? Não, é então. Ele ajudou a fazer e tá falando que eu tô aqui parado. Olha o que ele tá fazendo. Tá olhando ainda você fazer. Não tem lixo. Um monte de lixo, um monte de lixo aí no negócio aí. Não é mesmo. Eu tô gaguejando, mas e o advogado? Fala aí, advogado. Não, deixa eu fazer eu falar o depoimento do advogado, galera. Os fãs do Juninho, fala aí. Como que é? Aí, ó, o... O tu faz e furou. As merda aqui. Ah. O tu faz as merda aqui, agora sobra pra mim. Você tá gostando, Juninho, dessa brincadeira? Não? É bom que você vai fazer vários vídeos com isso aí, tá. Né? Entretenimento. Ai, gente. Como é bom gravar vídeo. Não vamos gravar vídeo. Vai lixar até o vidro. É o vidro. Vou lixar pra pôr isso no filme. Fica falando aí, os fãs veem e começa a lixar do carro do pai. Imagina! Mas o Juninho falou que é pra lixar, pra pôr isso no filme. Eu vi no canal do Lula. O que você falou, advogado? Quê? Ô, velho. Vai. Não tem nada saindo aqui, não.
gastando. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar quando tiver quase pronto, galera, porque senão vocês vai ficar igualzinho o meu advogado. O advogado, como que é? Vamos ver. Como tá a situação aí? Parece que você não tá fazendo nada. Acelera esse carro. Vai. Não sai, ó. Olha aqui. Ah, então, mas quem fez? Foi você. Não fui eu, não. Foi aquele ali, ó. Como que é que... Ô, Juri, como que é que você fala pra ele falar? O quê? É batata? Batata. Então vai. Fala, batata. Não fala. Fala, batata. Não fala. Não fala. Olha aí, galera. Agora vai a musiquinha pra vocês. 3, 2, 1, chama. Contrário. Ah, mentira. Se você não molhar, fica assim mesmo. Tem que molhar. Nossa, é porco, mas que foi isso? E agora, eu pinto esse para-choque de branco ou não, hein? Pinta de branco, tudo branco. Pinta? Pinta de preto. É preto. Só a filetinha de baixo pinta de, deixa preto, fosco. Não, ia ter que deixar aqui, ó. E aqui branco. É, isso. Só que aí tem que colocar fita, fazer certinho, bonitinho. Mas a minha tá lixando. Se você ficar encrascando, ela não vai deixar mesmo, gente. Tem que... Você tá comendo uma arbaia agora pra você ver. Vai. Aí, ó. Tá vendo? Tem toda hora pra colocar... É, tem que molhar. Pega um pano. Tem um monte de pano aí, gente. Ué, Juninho, tá cansado? Não, agora eu vou falar sério. O cara que fez isso aí, olha aqui, gente. O cara colocou tanta tinta de spray que nem lixando não tá saindo. Ei, caramba, viu? Olha aqui, tá tão bonito aqui na frente, vem pro nosso mundo, já arrancaram tudo, cara. É, foi você mesmo, filho. Você tá pagando com seu próprio veneno. Um preto. Meu Deus do céu. Você não tem vergonha na cara, não? Pra que passar nas pés pra destruir... Ai, meu Deus do céu. Jesus amado. Olha, com o caminhão aqui, tento de voar pedra. É. Você lixou bastante? Não vou nem falar nada. Por quê? Por quê? Olha, que bonito, cara. Agora entendi. Você tá gostando? Galera, que cor será que o Juninho vai pintar, hein? Dan, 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 dan. Que cor? Cor de abóbora. Aproba! Será que já deu os minutos? Não, né? Quanto? Os 10 minutinhos de vídeo?
Pra você já falar assim, olha galera, vamos ficar o suspense. Lá, pertinho, então faz um suspensinho. Né? Já finaliza esse vídeo agora. Tira a thumb assim, ó. Começando meu novo projeto. Rapaziada, pra quem tá gostando do vídeo, já deixa o like. Quero ver se vocês adivinham realmente a cor que eu vou pintar aqui nosso bitrem. Já chama no like, se inscreva no canal. E dê ideias de vídeo pra me trollar ele. Vamos dar os procedimentos do nosso bitrem. Dão ideia para vídeos. E trollar você, né? Não, trollagem, forgado. Olha onde tá o caminhão, forgado. Mas você já ia fazer isso aqui? Ou só ia enganar eu e... Entendeu? Eu tô com ódio mortal de você, cara. Mortal Kombat? Mortal Kombat. Hadouken! Pode finalizar ou você quer que grave mais um pouquinho? Se você não for inscrito, já se inscreve no canal. Chega, vem fazer parte da nossa família. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, é nóis, hein? Fui. Mas por que você jogou em mim, cara? Que raiva, velho. E aí, rapaziada? Tá ligado, né? Você não tem vergonha na cara, não? Pra que passar nas pés pra destruir... Jesus amado. Olha, com o caminhão aqui tendo de voar pedra. É. Você lixou bastante? Não vou nem falar nada pra você. Por quê? Olha que bonito, cara. Agora eu entendi. Você tá gostando? Galera, que cor será que o Juninho vai pintar, hein? Que cor de abóbora. Aproba. Será que já deu os minutos? Não, né? Quanto? Os 10 minutinhos de vídeo? Pra você já falar assim, olha galera, vamos ficar o suspense. Lá, pertinho, então faz um suspensinho. Né? Já finaliza esse vídeo agora. Tira a thumb assim, ó. Começando meu novo projeto. Pra quem tá gostando do vídeo, já deixa o like. Quero ver se vocês adivinham realmente a cor que eu vou pintar aqui nosso bitrem. Já chama no like, se inscreva no canal. E dê ideias de vídeo pra me trollar ele. Vamos dar os procedimentos do nosso bitrem. Dão ideia para vídeos. E trollar você, né? Não, trollagem, forgado. Olha onde tá o caminhão, forgado. Mas você já ia fazer isso aqui? Ou só ia enganar eu e... Entendeu? Com ódio mortal de você, cara. Mortal Kombat? Mortal Kombat. Hadouken! Pode finalizar ou você quer que grave mais um pouquinho? Se você não for inscrito, já se inscreve no canal. Chega, vem fazer parte da nossa família. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, é nóis, hein? Fui. Mas por que você jogou em mim, cara? Que raiva, velho. Rapaziada, tamo aqui dando mais uns procedimentos aqui dos últimos detalhes pra nós pintar nosso bitrem. Camarada tá dando uma atenção aí pra nós. Precisava de alguém com bastante paciência. Ó, o bagulhozinho tá ficando como? Tudo empapeladinho, lixado. Agora... vou pintar essas rodas de preto. Aí eu coloco as tampinhas cromadas. Vai ficar da hora. Você é pintor? Não. Não é não? Na moto eu dou uma mão preta. Dou, tipo, tudo uma mãozinha preta. E depois eu pinto pra ficar tudo igualzinho, sabe? Pra não mudar a cor. Agora aqui eu tô com medo de fazer isso aí. Fazer cagada. Empapelado, lixado, os mínimos detalhes. Deu trabalho.
Rapaziada, eu tô pensando, ó, em papelir aqui, ó. Fazer essa parte de branco e essa aqui de preto. Ou pintar inteiro de branco. Eu tô indeciso só disso aí agora. O resto é isso aí, ó.